Isto não dá para aqui passar a noite, pessoal, não há hipótese. É uma barulheira que vocês nem imaginam. Uma barulheira. Phoenix, o Kenzaria por todo lado, só porcaria. Por todo lado, pessoal. Phoenix. É demais. Agora já sei, não posso aqui passar a esta hora. Não há hipótese. Ai, cansado. Agora caminho em casa, mas isto é demais. É uma barulheira tremenda. Uma barulheira tremenda, pessoal. Ficar sem bateria.